Antônio Coelhão chegando, cruzamento na banca do gol! O Coelho pula na frente, o Coelho depois de uma jogada forçada, o cruzamento na grande área. Dudu, que não é o pitbull que jogou no Coelho, é o Dudu Vieira da Ponte. Um para o América, zero para a Ponte Preta. Pula na frente o Coelhão, pula na frente o Coelhão. Eu vibro com amor no coração. É gol do Deca, campeão, é gol do América do Brasil. Adilson! O passarinho verde soprou no meu ouvido. Adilson, o América está próximo da marcação do primeiro gol. E aí, a cobrança do lateral de Daniel Borges para o Felipe Amaral. Ele fez o cruzamento buscando o atacante Renato Marques. Só que aí, o Dudu Vieira chegou, intrometeu no assunto. O Pedro Rocha saindo, foi traído pelo corte do Dudu Vieira e a bola foi morrer no fundo das redes e saiu para o abraço. Dudu Vieira contra América, 1-0.